8h36. Novela pra macho. Uma Mercedinha velha. Tamo junto, cambada, canal clandestino de Channel. O cara mandou uma mensagem aqui agora. Ele fica rastreando os trailers dele, né? E vê onde que a gente tá. Aí ele já manda o negócio. Aí, ó. Já manda aquela mensagenzinha chupando as bolas, né? Cara, great job, man! Oh yeah! You are the best! Meu caralho! Great job, mate! Já passou aqui a referência pra próxima carga, né? Três mensagens igual. Temperatura 17 graus, é nóis. Estamos aqui na entre Peterborough e Northampton. Prancha vazia, vamos lá carregar aqueles blocos para encerrar aí a semana. Hoje é sexta-feira, dia. Vou colocar esse vídeo hoje, hein? Sexta-feira, 23 de agosto. Sexta-feira, 23 de agosto. Não vou editar. Se a bateria não acabar nem nada, não vou editar nem nada. Tô com 3 horas e 7 minutos aí dirigidas. Tem mais 1 hora e 23, desculpa. Vou ver se eu consigo chegar até lá na rodovia A14 lá na frente. Aí lá eu paro pra fazer 30 minutos. Pois acabo de chegar lá na. Lá no carregamento. Ontem eu tava tentando editar uns vídeos lá na. Da moto. Pra colocar aí pra vocês, só que não. Eu não consegui cobrir o painelzinho lá, né? Que os vídeos ficaram até legais, né? Ficou show de bola. O dia que a gente saiu lá, eu, filho do Dave, o primo dele, o pai do primo dele, né? No caso, o tio. A gente juntou lá pra dar uma volta, né? Só que o pau lá foi grande, aí não dá pra colocar aquela velocidade que tá marcando lá não. Senão pode dar BO, né? Tava muito rápido. Mas muito, muito rápido mesmo. Nossa MT-10. Semáforo vermelho. Eles conhecem umas estradinhas lá pra baixo, lá que não tem até pouco movimento de carro, né? Não tem nada lá, mas é fazenda mesmo. Bastante curva. A gente foi pra lá brincar um pouco. Brincar, andar, né? Se divertir. Passar o final de semana andando de moto. Agora tá sendo meu passatempo dos domingos, né? Sábado, domingo, né? Quando tem sol. Tem dia que a gente tá no caminhão, tem dia que a gente tá no escritório. Tem dia que é mais tranquilo, tem dia que é mais apertado, tem dia que é estressante, tem dia que é de boa. O pessoal pergunta aí nos comentários os motoristas quem são, né? Um é o português, né? Aquele que vocês viram no vídeo. O outro é o Carlai, aquele bem de antes lá, o primeiro, né? E o Bitoca aí, que o Bitoca é o braço direito nosso.
Tá todos três aí rodando. A gente tá esperando aí o resultado do ampliamento da licença, né? Agora a gente vai estar entrando numa fase mais complicada. Que a primeira que eu achava difícil, né? Que era, sempre parecia ser difícil, mas agora parece que vai ficando mais complicado ainda, né? Conforme vai aumentando a frota, vai complicando. Tem uma hora que a gente vai ter que precisar de contratar mecânico. Ou fazer um contrato com alguma mecânica aí, né? Porque é necessário. São muitos gastos, né? E eles querem tudo na ponta da caneta ali, tudo certinho, tudo. Você tem que mostrar tudo pra eles, né? Contrato dos motoristas, como que a gente tá pagando os motoristas, né? As entradas, as saídas, os diesel e tudo mais. Então é muita dor de cabeça. Acho que aqui tem um radar aqui, quer ver? Cadê ele? Ali, ele ali. Sem vergonha. Tô te vendo aí escondidinho, né? Essa caixinha, ó. Pera da puta! Ops! Xinguei, tem que colocar o bip no vídeo. Pronto, já perdeu a monetização. Tem algumas coisas aqui na Inglaterra aqui que tá mudando, mudaram, né? Não é que tá mudando, mudou, né? Tem uma amiga minha que tá tentando fazer o seguro do carro dela aqui. Eles não estão aceitando mais lá o bônus, né? Que ela tem lá na Itália, né? Já tem 15 anos de carteira. 15 não, ela tem quase 20 anos. 20 anos de carteira já. Tem aí uns 15 anos de seguro, né? Ela tá na categoria mais baixa lá da Itália, né? Sem acidente, sem nada. E eu, na época que eu vim, eu consegui transferir o meu de lá pra cá. Como eu consegui transferir, eu paguei, tô pagando pouco, né? Paguei pouco, né? Porque aí já entrei na classe baixa aqui, né? Aí ontem eu tava tentando ajudar ela lá a fazer o dela, né? Eles não estão aceitando mais, não. Porque antigamente quem tinha seguro na Europa, né, algum canto, e podia trazer o bônus seu de lá pra cá, né? Que foi o que eu fiz, né? Como eu acabei de falar agora. Em vez de você chegar aqui na classe mais alta, você chegava naquela mais baixa, né? Se você já tivesse um histórico de seguro por aí, sem acidente, sem nada, né? Obviamente. Aí já entrava na classe baixa, pagando pouco. Né? E eu, por incrível que pareça, quando eu transferi o meu pra cá, eu paguei menos ainda do que eu tava pagando na Itália. Eu pagava 600 na Itália por ano, um carro 2.0. Aqui eu cheguei pagando 400, né, por ano no carro. E tem pessoas que eu conheço aí que tá pagando 2.000, 2.500, 1.800. Começando nas classes mais altas, né? Conta muito o fator da idade também, né, mas o que conta muito aqui é o histórico que você tem, né? Se tiver muito, muito tempo de seguro, você acaba pagando pouco. Até então, né? Porque agora já não. Parece que não. Alguma, pelo menos a companhia que a gente olhou lá, elas não estão aceitando, não. Ou seja, ela vai ter que começar do zero de novo, né? Aí começa na classe alta. E a moça foi clara ontem no telefone, né? Falando que eles só estão aceitando da Irlanda, né? Escócia, Irlanda. E a Irlanda do Norte, né? Não, Irlanda do Norte, desculpa, porque a Irlanda do Norte faz parte do Reino Unido, né?
A Irlanda, aquela. A Irlanda normal, aquela de baixo ali, né? E a. Outro paizinho lá também, lá que aceitava, né? Mas. O resto não pode, não. Ou seja, né? Os benefícios do Brexit, né? Alguns direitos aí estão indo por água abaixo. Saída desde da União Europeia, né? Eu quero ver como é que vai ficar aí quando sair efetivamente. Né? Sem acordo, sem nada, igual eles estão falando aí na televisão o tempo todo. E o que que vai virar para sair daqui de dentro depois, né? Não falo nem para entrar, né? Porque para entrar não tem problema nenhum, né? Pelo menos quem fez a residência permanente, né? Como eu tenho, não vai ter problema. O problema é sair daqui para lá, para baixo agora, né? Questão que eu vou direto, volta e meia, tô indo para Itália de carro. Até então, seguro vale na Europa toda, né? Depois que sair debaixo da saia da União Europeia. Com certeza vai ter que pagar alguma coisinha a mais, né? Porque essas companhias de seguro aí é foda. O que que é essa fila aí do caralho aí? Pô, é essa aí. Vai fazer eu chegar tarde lá. Lá na Itália, eu tava lá semana passada, eles dão um alarmismo violento, né? Falando que já não vai ter que pedir visto, vai isso, vai aquilo, não sei mais o que, não sei mais o que lá, que ninguém vai entrar mais, blá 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 blá. Eles fazem um poeirão, né, na televisão, né? Lá eles falam coisas que aqui a gente nem escutou ainda, né? Nem tem, né? Mas lá já tá falando, já tá falando. Inglaterra e o Reino Unido aí vai soltar do continente aí, vai passar lá pra Ásia lá, né? Sei lá. A televisão italiana é uma merda, né? O brasileiro que reclama da televisão brasileira porque eu não vi aquela italiana ainda. Tem nada que presta. Mas é um alarmismo maluco, né? Dá até medo de olhar, né? Caramba, eu moro nesse lugar, gente do céu. Eu tô morando realmente nesse país, feio desse tanto. Vai todo mundo morrer de fome, mano. Cidadãos italianos, não vão pra lá, porque vai todo mundo morrer de fome. E uma vez que eles soltarem da Europa, a ilha toda vai afundar no mar. Não essas palavras, mas pelo contexto ali, pelo extremismo ali que eles colocam. Dá a entender isso. Mas a rainha vai sair remando aí a canoinha dela aí pra correr daqui de dentro, porque o trem vai ficar feio, menino. Pelo menos o primeiro efeito que eu vi na minha pele até agora não senti nada, né? Teve muitos falaram aí que tiveram controle nos bancos e tudo mais, bababá, bababá, não sei o que, não sei lá, não, comigo não. Nem controle em banco, nem seguro, nem mudou porra nenhuma pra mim. Fiz o pedido da residência permanente aí, não aceitado normalmente, mandar uma carta lá bonita, não sei o que, que aí o ano que vem, no ano próximo eu posso fazer os processos lá da cidadania e tudo mais, né? Mas não tive problema nenhum. Já outras pessoas agora estão tendo. Como exemplo dessa moça aí que está tentando transferir o seguro e não consegue. Vamos ver o que que vai dar. Rodovia 14. Já deve ter dado um tempão, hein? Vamos lá carregar esses blocos. E curtiu, já sabe, né? Like, aquele like pra fortalecer a amizade, ó.
Beijo na bunda, galera. Até a próxima. Fuma!